Para acessar o computador de bordo do seu Renault Kwid, aperte este botão no painel de instrumentos. No visor, é possível visualizar as seguintes informações: odômetro geral da distância percorrida desde a saída da fábrica, odômetro parcial A e B da distância percorrida desde a última redefinição, autonomia presumida com combustível restante no tanque, que mostra a distância estimada que é possível percorrer até o próximo abastecimento, consumo instantâneo, que mostra o consumo de combustível do veículo naquele momento, consumo médio em quilômetros por litros, que indica a distância percorrida e o combustível utilizado desde a última redefinição. Mas atenção! Para descobrir a média de consumo de forma mais precisa, é necessário zerar o computador de bordo logo após o abastecimento, no início de um novo trecho ou ainda na troca de tipo de percurso. Combustível consumido em litros desde a última redefinição. Velocidade média, que mostra a velocidade média de condução desde a última vez que o sistema foi redefinido. Para reinicializar uma função do computador de bordo, basta pressionar e segurar este botão. Porém, ela também acontece automaticamente quando a capacidade de alguma das memórias for ultrapassada. Para detalhes e outras informações, consulte sempre o manual do proprietário ou a concessionária homologada Renault. Considere também que alguns assuntos abordados neste vídeo são opcionais ou não se aplicam a todos os modelos Renault.